But if you close your eyes, e aí pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é... Mentira! É o Mine. E fala galera, Kelvin, trazendo mais vídeo hoje pra vocês, e hoje com Minecraft. Vamos lá no Skywars. Hoje vai ser a primeira vez que estou trazendo Skywars pra vocês, tá bom? Então vamos lá, vamos registrar, eu acho que eu estarei tampando aí a minha senha. Estarei tampando pra vocês não verem, né? Senão vocês usam a minha senha. Aí, então, logo logo, deixa nos comentários aí se vocês querem que eu traga mais alguém jogando comigo, amigos. Tá bom? Já vamos, será? Estou noob hoje, pessoal. Eu confesso que estou ruim hoje. Vamos lá. Vai começar a batalha aqui, né? Estou esperando aqui, 16. Estou na tensão do jogo. Vai começar, mas que loucura, vai começar. Estou na tensão do jogo, estou pulando aqui. Vai começar, 5, 4, 3, 2, 1 e gol, vamos lá. Gostaram do vídeo de hoje? Likeão, nos adicione os favoritos e like, hein? Vamos lá. E a lesmice, mas que lesmice passar no meio disso. Vamos, cadê? É, aqui não tem nada. Eu não conheço esse mapa. Eu confesso que eu não conheço esse mapa. Lá, ó, tem um raipau. Tem um cara lá. Ih, mas eu tinha que ter ficado lá em cima. Eu sou uma mula mesmo. Eu sempre falo isso nos vídeos porque eu sou uma mula. Vocês sabem que eu sempre falo. Esse é o tal da mula, porque eu sou mesmo. Se gostar do vídeo de hoje, se inscreva-se para estar recebendo os próximos vídeos. Vamos lá. Aí, os caras falando aí. Vou mandar um salve para eles. Um salve para Jonas Craft BR. Salve aí. Salve pro Rmiro 20. Quem não dá salve, se sentam salvados. Vamos lá. Nossa, ninguém vai me matar ainda. Eu já vou morrer porque eu sou noob. Minha mão tá suada pra cá. Eita, o que aconteceu? Mas que loucura. Bugou. Tá bugado. Eu não tô entendendo nada. Mas, o que que é isso? Bugou demais aqui. Estou voando. Estou caindo. Eita, eu caí, tô voando ainda. Voltei. Mas eu não entendi nada. Lembra quando o Minecraft estava me trolando? Então, não está mais. Está mais ou menos. Deixa nos comentários aí alguma ideia, algum server para eu jogar de PVP, alguma coisa que eu estarei jogando, fazendo vídeo para vocês. Vamos lá. Vamos. Isso, vamos lá. Agora vamos quebrar essa porcaria aqui. Ó, tem que ficar esperto porque nasce pessoa lá do outro lado e já vem me matar, caralho. Viu? Eu sou uma mula, falei. Eu tava ligado já. Olha lá o Creeper lá, ó. Um PVP muito louco. Quem vai ganhar? E yeah, é o Creeper. Parabéns, Creeper. Creeper. Você sabe que eu sou noob no Minecraft, né, pessoal? Vocês sabem se tem um cachorrinho aqui. Cala a boca, cachorro. E o cachorro bem na hora do vídeo, ele late, ele grita. Ele late bem na hora do vídeo, mas que loucura. Então, eu acho que eu vou estar finalizando por aqui. Então, se inscreva aí embaixo do canal. É de graça. Então, um grande abraço de Kelvin. Até o próximo vídeo. Me atrapalhou aqui. Até o próximo vídeo. Fui!